A Champions Cup é a pedida do dia. Ainda estamos na fase de grupos, Caio Ribeiro. Ah, Thiagão, mas Champions Cup é sempre Champions Cup, né? A promessa é de um bom jogo, com os dois times buscando os três pontos. Claro que a gente espera um bom jogo. Internazionale e Cruzeiro. O Cruzeiro vai encarar um pouco de pressão porque não conseguiu vencer na rodada passada. Empatou em casa enfrentando o Santos. A verdade é que foi um 0-0 que não empolgou ninguém, Thiago. Se o time não jogar melhor hoje, corre um grande risco de empatar outra vez. Expectativa enorme nesse jogo aí, Caioba. Tem muita gente falando desse jogo, ó, há um tempão. Com esses dois times em campo, seria uma grande decepção se o jogo fosse sem graça, Thiago. Espero que todo mundo jogue o que sabe. E tá aí o time da Internazionale. A tática escolhida pelo treinador é o 4-4-2 e ele disse que vai pra cima, hein? Williams. Vai pro gol. Pega o goleiro. Defesa fantástica. Senton. Brozovic. Butner. Gabigol. Medel. Brozovic. Grisetti. E já é falta. Rapaz, o jogo começou pegado. Sento. Não dava para encaixar e foi de soco o goleiro. Marquinhos. Bem na roubada de bola. Manuel. Butner. Williams. E o outro time pega a bola. E ele se manda pro ataque com a bola. Giovanni Augusto. Medel. Biraghi. William. Butner. Corte muito bem feito na lateral do campo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Arriscou pro gol no travessão e foi para fora. Por pouco. Deu no bateu. Defesaça do goleiro. Escanteio para Inter de Milão. E o perigo não vai embora. Escanteio de novo. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Eles vão cobrar mais um escanteio por ali. E ele tira a bola de lá. E adivinha? Escanteio. Defesa segura do goleiro. Marquinhos defendeu o goleiro. Último toque da defesa é escanteio.
Dedé! Aí deu de presente pro goleiro. Brozovic. E a bola muda de dono. Marquinhos. Gabigol! Gol, gol, gol! Saiu o primeiro 0 do placar. Parecia fácil, mas já vi muita gente errando esse gol aí, Caio. E não foi fácil não, Thiago. Ele só acertou porque cabeceou de olho aberto. Foi o deslocamento antes do cabeceio que fez a diferença no lance, Thiago. Ver gol nunca é demais. Tá aí por outro ângulo. Cruzeiro ganhando agora. Ranocchia. Brozovic. Icardi. Tentativa do gol. Ninguém acredita que esse gol não saiu, nem ele. Gabigol. Guarín. Icardi. Soa o apito final deste primeiro tempo. Vamos para os 45 minutos finais. A Inter já colocou a bola em jogo. A marcação chegou. Gabigol. Marquinhos. Já deveria ter passado a bola, hein? Sozinho vai ser difícil. Marquinhos! Mandou de cabeça e é gol. Gol! Se teve gol, vai ter replay. Olha aí. Parece que a bola sempre procura quando você está bem posicionado, né, Thiagão? Foi oportunista e não perdeu a chance depois do rebote. Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo. Brozovic. Andreoli. Seyton. Guarín. Grisetti. Medel. Olha a bola na área. Pega o goleirão. Defesa firme. Williams. Tem companheiro chegando, é melhor soltar essa bola. Bateu direto. Bola muito longe do gol. Eu quero rever o gol, é claro, tem replay na tela. Só faltava ele errar, né? Foi só empurrar para o gol vazio. Ele já estava até dentro da área. Brozovic. Os companheiros vão chegando. Perderam a bola.
William. O lance talvez não fosse levar tanto perigo assim, mas foi um impedimento que vai ser muito discutido. Ele se esticou todo para cortar o passe. Foi falta. O juiz marcou e vai acertar se mostrar o cartão agora. Grisetti. William. Gabigol. Bola na mão do goleiro. Brozovic. Sem falta, o jogo segue. William. Tem espaço. Olha que boa chance. A melhor defesa é o ataque e o time não quer saber de se segurar lá atrás. Disputa intensa pela bola. Ranocchia. E o time decidiu arriscar tudo agora para conseguir o resultado. Eles vão para cima. O time quer botar pressão no adversário. Thiagão, vai bombardear a área e abusar dos cruzamentos. Foi bem para recuperar a bola. E a bola muda de dono. Guarín. Andreoli. Cruzou. Saiu o cabeceio bom e a defesa melhor ainda. Lindo lance. Ele colocou a bola onde queria e o goleiro foi buscar. Todo mundo trabalhou bem. A jogada saiu. Mandou pro gol. Ela bate no travessão. O árbitro deu o escanteio. De soco, tira de lá o goleiro. Grisetti. Guarín. Valeu, saiu a conclusão. Pegou na defesa. Ficou com a bola o goleiro. Vai sair jogando. Apita o juizão para encerrar a disputa. Caio, tá aí um jogo que poderia ter ido para qualquer um dos lados hoje, né? Jogo muito equilibrado, Thiagão. Talvez um empate fosse...